E o estilista Marcos Procópio, há 26 anos, enfeita a casa dele de Natal. Aí a casa que fica no bairro São Geraldo vira a casa do Papai Noel. Por que você começou a fazer essa ação aqui na sua casa, Marcos Procópio? Olha, desde criança eu gostei de Natal. E a partir dos anos que eu fui fazendo a decoração e o povo foi gostando, eu sempre faço coisas mais para aprimorar e agradar as crianças aqui do nosso bairro. Fala um pouco do que tem aqui, dá pra gente ver que toda a fachada é muito enfeitada, papais noéis, mamães noéis, ursos. É, realmente, esse ano eu fiz o Natal para as crianças, como se diz, o Natal dos ursos com a chegada do Papai Noel. E como que é essa montagem? Você sozinho, esse material todo que você utiliza, Marcos? Olha, o material é muito reciclado, eu sempre ganho coisas para fazer e eu faço com muito carinho. E eu sempre tenho voluntários que me ajudam, graças a Deus, aqui do bairro São Geraldo, que me ajudam muito. A casa foi inaugurada neste domingo com um grande evento, rua de lazer, uma ação toda para a criançada do bairro mesmo, né? Graças a Deus, para todas as crianças do bairro e todas as crianças que vão vir durante o mês todo aqui para me prestigiar. Fala, como é que funciona aqui? É a sua casa, você mora nela, mas vai ter um horário aí que as pessoas podem visitar, né? Sim, eu moro com meu pai e a casa é aberta a partir das 8 horas da noite, durante a semana, até as 10 horas e no final de semana até as 11 horas da noite. Importância de uma ação como essa, de ter uma casa desse jeito, essa ação toda no bairro São Geraldo, que a gente sabe é um bairro de maior vulnerabilidade social em Pouso Alegre, Marcos? Olha, eu penso que em qualquer lugar a gente vai encontrar muitas coisas, mas eu sempre gostei do bairro São Geraldo, sempre admirei e eu não vejo nenhum problema de Pouso Alegre ser a casa do Papai Noel aqui no bairro São Geraldo. É uma festa para a criançada aqui no bairro, né? Nossa, além de ser uma festa para a criançada, para os adultos que gostam de Natal e para muitos visitantes que também vêm de fora me prestigiar minha casa. Qual é o nome da senhora? É Neuza. A senhora mora aqui no bairro mesmo, Neuza? São Geraldo. E essa ação aqui que o Procópio faz, Marquinhos? Eu acho muito bonito, viu? Parabéns. Aí traz os netos traz aqui? Traz o neto. Mas muito bom, muito bom. Valeu, obrigado. Conversar com Dona Silene, mora aqui no bairro, Dona Silene, e essa decoração que o Marquinhos faz aqui pro bairro, como é que é? É muito lindo, é maravilhoso. Todo ano a gente fica esperando e cada ano que passa, ele faz mais bonito ainda. É muito lindo. E a gente participa, vem, traga os netos, né? É uma delícia, muito bom mesmo.